Viver na praia. Entrando aqui na sala, o ambiente é conjugado, sala de estar, jantar, sacada integrada com churrasqueira a carvão, voltada aqui para a área de estacionamento, é um terreno da FG, isso aqui tão cedo não sai nenhuma construção. Aqui ao lado a cozinha, ela é independente, é isolada, de repente se alguém se aventurar pode tirar a parede e integrar essa cozinha. Também bem iluminado e bem arejado. Aqui é a área de serviço. Uma porta camarão separa a área íntima. Vamos pegar aqui à direita, já os armários fixos colocados. É um quarto. Vista aqui atrás, outro terreno. Hoje tem a vista bem livre. Passamos aqui ao segundo dormitório, também já com todos os armários sob medida, climatizado, boa vista. E aqui então o banheiro social. E finalmente a suíte. Aqui o banheiro da suíte. Hoje o vídeo fica meio escuro porque a energia está desligada nesse imóvel e o dia nublado. Para cá também tem uma vista livre, apesar de existirem edifícios, a distância é boa, tem uma rua que dá mais espaço entre as construções.